Fala galera, estou aqui com mais dessa vez estou aqui para vocês mais um vídeo, gente. E esse vídeo eu vou trazer eu comendo plutonita, né, gente? Olha aqui, é os chicletinhos, né? Ácidos, né? Ó, então vamos lá. Fui! Gente, voltei, eu coloquei aqui na minha cama. Aqui as plutonitas, aqui, e aqui. Gente, a primeira eu vou comer essa daqui. Parece meio, deixa eu ver, congelante, gente. Bora lá. Não sei dizer. É tipo, congela com ácido. Não sei dizer. Muito bom. Gente, quando acabar, eu volto com vocês. Gente, voltamos. Agora é esse daqui. Língua ácida. Tô doidinho pra experimentar. Bora lá. Nossa, gente. Azedo. Ai. Meu, muito bom. Muito bom, gente. Muito bom. Gente, quando eu acabar, eu volto com vocês. Gente, voltamos. Esse daqui o último. Esse daqui é dentar. Não, gente. Bora lá. Vou abrir. Aquele aqui, ó. Bora, hein? 1, 2, 3 e... Gente, ar de garganta é com pimenta, cara. Arde demais a garganta, cara. Tá pegando fogo. Gente, eu volto quando eu terminar. Gente, voltamos. E... eu gostei, né, dos 3. O último é queimado, moço. Parece que a gente comeu pimenta pura. Então dá o like, se inscreva-se, até mais e fui!